E aí galera, sejam todos bem-vindos às lives de hoje. Vamos atualizar a agenda de lives para hoje, especial Dia das Mães. Hoje, domingo, dia 9 de maio. Se faltou alguma live, comenta aí, escreva aí nos comentários. Um feliz Dia das Mães aí para todas as mães do Brasil e do mundo. Vamos conferir as principais lives de hoje. Não esquece de me seguir lá no Instagram, que tá passando aí na tela. Segue lá, galerinha, no Instagram. Vamos conferir a partir de agora as principais lives de hoje, sem mais enrolações. Às 9 horas da manhã, todo mundo ligado aí, a live com Rick Rene vai rolar no YouTube, você não pode perder. E ainda, às 12 horas, a live com Diogo Nogueira também vai rolar no YouTube para você curtir. Lembrando a todos que o link vai ficar aqui na descrição. E já vamos para a próxima, a live da Manu, às 13 horas, no palco MP3. Você também não pode perder. E ainda, a live, uma super live com Antônio Clone e várias atrações. Terá início às 13 horas também no YouTube. Daniel e Alexandre Pires para você curtir às 13 horas no YouTube. Uma super live para você curtir. Comenta aí qual é a sua melhor live para hoje, domingo, Dia das Mães. E ainda, uma super live também das mães para você curtir. Vai rolar com Virginia e Zé Felipe às 14h30. Também no YouTube. E ainda, uma super live com Raul Gil também vai rolar no YouTube, a banda Magníficos, que dá início às 15 horas. Vai rolar no YouTube, você não vai perder. Confira a próxima. E ainda, neste domingo você vai curtir também uma super live Fafá de Belém, às 16 horas também, especial Dia das Mães. Confira a próxima, Francis Lopes, às 16 horas para você curtir também no YouTube, a super live com Francis Lopes. Confira a próxima. E ainda, Forró Real para você curtir também no YouTube às 16 horas. Vamos atualizar a próxima live para hoje. Não esquece de comentar qual é a sua melhor live e deixar o seu like. Ivete Sangalo, às 18 horas, uma super live também das mães para você curtir com Ivete Sangalo, que dará início às 18 horas no YouTube. E ainda, às 20h30, uma super live com Alcione. A Alcione, que dará início às 20h30 também, vai rolar no YouTube. Especial Dia das Mães, essas são as lives de hoje. Mas e aí, faltou alguma live? Comenta aí. Escreva aí nos comentários com o nome do artista, que é pra todo mundo ficar sabendo. Se você é novo aqui, te convido a se inscrever no nosso canal e deixar o seu like. E também ativa aí o sininho para sempre que eu lançar um vídeo você não perder as notificações. Sejam todos bem-vindos. Um feliz Dia das Mães aí para todas as mães. E até o próximo vídeo.